Mini Boys Videnol, nesse vídeo você vai ter o passo a passo completo, um aulão, em menos de uma hora. Você é capaz de dominar todas as principais funções, configurando do absoluto zero as listas, domínio, automações, sequência, diferenças entre os tipos de campanha, automações do e-mail, automações do WhatsApp, integração com sistemas externos, tudo o que é possível fazer dentro da ferramenta Mini Boys em um único treinamento, o mais completo da internet sobre o assunto, e você vai dominar de fato a ferramenta. Se ainda tem alguma dúvida ou está conhecendo agora, esse é o vídeo perfeito para você destravar e conseguir utilizar em vários negócios, porque você vai conhecer tudo, exatamente tudo, como funciona. Se é novo no canal, se inscreve, já deixa o like, como sempre, vamos direto para a tela do computador. Bora lá? A partir de agora, você vai dominar a ferramenta Mini Boys Videnol, automações e e-mail marketing, WhatsApp, tudo do mesmo sistema, integrado com diversos recursos. Parece complexo no começo, mas você acompanhando esse passo a passo aqui, um manual completo, definitivo, que eu vou entrar em detalhes, você vai ser capaz de fazer qualquer tipo de automação para o seu negócio ou mesmo para negócios de clientes. Eu vou usar aqui um exemplo na prática de como você pode integrar o e-mail marketing dentro de um site, esclarecer as principais dúvidas, tudo em detalhes e também passo a passo, ok? Primeiro, Mini Boys. O que é o Mini Boys? É a ferramenta Builderall, onde a gente concentra todas as automações de e-mail e WhatsApp. Preste atenção, mesmo que você já conheça, não pula nenhuma etapa, porque as etapas que eu vou falar aqui são sequenciais, e se você pular alguma, você não vai conseguir fazer o restante. É importante que você siga na ordem que eu preparei para não ter nenhum problema e você conseguir realmente implementar as automações aí no seu negócio. Então, como é que eu faço para acessar a ferramenta? Basta ter o login Builderall. Se não tiver, o link vai estar aqui na descrição desse vídeo. A ferramenta é essa, Mini Boys 5.0, estou passando aqui o mouse. Pode acessar também no menu de aplicativos a mesma ferramenta, primeira aqui da segunda coluna. Vamos entender como funciona. Digamos, eu não sei nada, absolutamente nada de e-mail, ou usar alguma ferramenta, mas não sei como funciona ferramenta de e-mail Max Builderall, o que é possível fazer, como configurar. Vamos ver etapa a etapa para que ninguém fique perdido, mesmo se você já conhece, vai descobrir estratégias que provavelmente você nem sabe que existe na ferramenta. O primeiro ponto super importante antes de partirmos para as configurações técnicas na prática é entender os tipos de automações que podem ser feitos a partir de campanhas diferentes. Então, na hora que você for começar a fazer seu primeiro e-mail, vai aparecer essas três opções e você fica na dúvida: ah, qual tipo eu devo utilizar? O regular broadcast é o tipo de e-mail que você deve utilizar quando quer disparar uma mensagem para uma data e um horário específico da sua base de contatos. Então, quero enviar agora uma mensagem de e-mail para uma lista que eu tenho aqui e avisar que está abrindo o carrinho de um lançamento, fazer uma oferta, qualquer tipo de conteúdo com data e hora marcada, você deve utilizar o regular broadcast. Então, é uma comunicação para toda a sua lista. Não necessariamente precisa ser toda a sua lista, você pode fazer diversos filtros. Por exemplo, eu quero mandar uma mensagem somente para quem já abriu o anterior, ou programar dois e-mails, sendo que um vai ser para geral e o outro só para quem abriu primeiro, mais um para quem não abriu, depois de tantas horas. Enfim, tudo isso é possível fazer no e-mail regular broadcast, né? Eu vou entrar em detalhes lá na prática, simulando junto com você. O segundo tipo de campanha é a sequência. O que significa sequência? É o envio de mensagens em e-mail também, mas a partir do momento que o lead se inscreveu numa lista, com intervalo de minutos, dias, horas, enfim, você pode também programar do jeito que você quiser, porém é sequência, ou seja, ele vai ser ativado a partir do momento que o lead chegou numa lista. Enquanto o regular broadcast vai enviar para todo mundo que já está na sua lista, aplicando os filtros se você quiser aplicar um determinado filtro. A sequência também pode aplicar filtros, porém ela é ativada sempre que um lead novo entra na base de contatos. Agora, o último tipo de e-mails é campanha. Campanha se parece muito com sequência porque também funciona com intervalo de dias e horários, mas não apenas isso. Você consegue fazer diversos gatilhos para que um e-mail do modo campanha seja acionado. Parece estranho um pouquinho que o tipo de campanha e o nome do tipo é campanha também, porque de fato esse tipo de campanha é, na minha opinião, mais completo, porque é acionado de diferentes maneiras, através de vários gatilhos. Eu vou descendo aqui mais um pouquinho, onde eu preparei dois prints de tela, que já já nós vamos para a prática. Aqui é o fluxo de várias automações. Por dentro desse fluxo, você consegue fazer praticamente tudo do e-mail marketing concentrado nessa opção aqui do workflow. Por que eu digo praticamente tudo? Porque quando você vai disparar um e-mail em massa, você precisa utilizar o regular broadcast, não o workflow. Mas para enviar e-mails, enviar mensagem de WhatsApp, intervalo de dias, de horas, fazer também, inclusive, até filtros, ações com base em cliques, aberturas de e-mails, tudo isso o workflow é capaz de fazer. Então, você consegue sim concentrar todas as automações dentro do workflow, mas é possível, claro, fazer também o item de sequência se você preferir. Aqui é apenas sequência de e-mails, e no workflow, além de e-mail, tem mensagem de WhatsApp,
e tem várias outras opções que você viu ali no print. Parece difícil, mas não é, porque tudo se resume nessas três categorias de e-mail: regular, broadcast, sequência e campanha. Beleza? Com esse entendimento aqui das diferenças de campanhas, já vai ficar muito mais fácil na hora de você fazer as estratégias. Mas é apenas o começo, a pontinha do iceberg do que é possível fazer dentro do Mailbox. Vamos descer mais um pouco aqui no manual, que agora é a hora de falar do WhatsApp. É possível também fazer de modo semelhante o que nós fazemos aqui em e-mail para o WhatsApp. Então no WhatsApp também temos a opção regular broadcast, só que aqui a segunda sequência é chamada de autoresponder e a terceira automation, automação em inglês. Praticamente as três mesmas opções, funcionando da mesma forma que para e-mail, só que no WhatsApp. E aonde que a gente encontra essa opção? Tanto do e-mail como do WhatsApp. Dentro da plataforma, o Mailbox 5.0 vai chegar nessa tela. Primeira coisa, as configurações de empresa, nome, domínio, vou te explicar como é que funciona isso. Nós podemos entender essa parte, que fica aqui, ó, em criar regular broadcast e-mail, que é os e-mails. Então, quando você clicar aqui, ó, ver os e-mails, tá em inglês, que eu não configurei para português, eu vou usando uma conta do zero, e vamos fazer tudo etapa por etapa. No botão de criar novo e-mail aqui em cima, temos essas três opções, exatamente o que você já entendeu, as diferenças delas. E para fazer qualquer um desses e-mails, simples, nós vamos colocar aqui, ó, teste, apenas o nome, né, clicar em cima da opção regular broadcast, e agora já dá para prosseguir, selecionar uma lista, aqui vai aparecer as minhas listas que tem na conta, né, se já tiver alguma lista, salvar, próxima opção, editar o e-mail, depois escolher o dia e horário para ser disparado. Aqui embaixo, ó, em segmentos, é onde nós podemos aplicar os filtros. Vamos entrar em mais detalhes nesse ponto daqui a pouco. No canto esquerdo, nós também temos mensagens instantâneas, que aqui é onde a gente faz o mesmo, só que para mensagens de WhatsApp. Criar mensagem instantânea, a gente também pode selecionar a lista, escolher qual das opções e colocar a mensagem. A mensagem podendo salvar pelo nome, podendo anexar um áudio também de WhatsApp. É só escolher o aplicativo, porque tem também por SMS, mas o que eu recomendo aqui, que a abertura é muito grande, é o WhatsApp. Marca aqui o WhatsApp. No modo regular broadcast, você vai selecionar o dia e o horário que vai enviar na campanha, marcar aqui no calendário. No modo automação, colocar com base na lista aqui de e-mails, você vai colocar a conta que vai ser ativada, no intervalo de minutos, ou intervalo de horas, ou intervalo de dias, da mesma forma que a sequência de e-mail, e aí você não pode esquecer de ativar essa chavezinha. Também tem o automação para ele funcionar, ele precisa estar dentro do fluxo. Que fluxo? Todo e-mail ou toda mensagem de WhatsApp que é automação precisa estar aqui, ó, dentro do workflow. Onde fica isso? Essa central aqui de automações também é dentro do Mailbox, quando você termina, só clicar em salvar, né? Ó, no canto esquerdo, em workflow, é onde a gente faz toda essa árvore de automações, ok? Vamos prosseguir agora sim para as primeiras etapas. O que você precisa fazer assim que entra na ferramenta? Tá tudo em inglês, como é que eu vou configurar para o português? Primeira coisa, vamos aqui no canto direito, porque a gente precisa configurar a empresa. Sim, a sua empresa. Pode ter mais de uma, inclusive, né? Vamos botar o nome, endereço, idioma, fuso horário, e para sua empresa ou para empresas de vários clientes, que é possível gerenciar numa única conta vários negócios. Eu vou clicar aqui em cima, nos dados do perfil, e agora nós vamos colocar o nome da empresa, que já postou o nome da conta, soluções digitais, o fuso horário, São Paulo, marquei aqui, o idioma, para ficar em português, ó, como é simples, colocar aqui. Do lado direito, nós temos essa opção, Open Campaign. O que significa isso? Aqui é quando a pessoa abrir uma campanha, ela vai receber 50 pontos, é outra segmentação, você pode enviar mensagens para quem tem mais pontos, quem tem menos pontos, é aqui que é definido a quantidade de pontos por abertura de campanha, e também por clique, do lado é os cliques. Cada abertura de campanha, o seu lead vai receber 50 pontos, e a cada clique 100, você pode alterar esses números se quiser. Vamos no lado direito, em companhia, aqui em cima, companhia, agora vai colocar os dados da sua empresa, o nome já está aqui, você vai colocar o seu, categoria, vamos marcar qual a categoria, Business and Finances, o CEP, é aleatório, não é o CEP da minha residência, por motivos de segurança. Do lado direito, nós vamos marcar Brasil, selecionei Brasil aqui, o país, agora o estado, apenas um exemplo, Rio de Janeiro aqui também, agora o www, aqui o HTTPS, se você já tem um site funcionando, é aqui o momento de você colocar o site. Vamos usar como exemplo esse, eu vou copiar esse endereço aqui do site, e nós vamos colocar ele aqui, né? Isso se você já tiver um site funcionando dentro da plataforma, ou até mesmo que esteja externo, você coloca aqui, tira o HTTPS na frente, fecha o cadeadinho, pronto, só fazer isso, update, aqui em telefone, fax, é opcional. Agora aparece essa tela, você quer adicionar esse como domínio dentro da ferramenta? Para que isso? Já vou entrar nesses detalhes, que é importante sim ter um domínio, mas esse não. Vamos recarregar agora a tela, vai passar tudo automaticamente para o português. Às vezes uma coisa ou outra vai ficar em inglês, como por exemplo, ó, connect, verifique, ó, domínio, tá em inglês aqui, verifique, send e-mail, e se você encontrar alguma coisa em inglês, não tem problema, dá para entender perfeitamente, só seguir esse vídeo aqui, ó, mas embaixo já tá tudo em português, criar uma lista de inscritos, criar uma sequência de e-mail, criar e-mail regular broadcast, criar um modelo de e-mail, você pode criar modelos para usar nas campanhas, criar um workflow que você acessa aqui do lado, também acessa na primeira tela. E ainda tem uma opção aqui de macro personalizada, que é basicamente criar uma tag, né, que vai poder ser colocada no e-mail para puxar uma informação já pré-pronta, né, você bota aquela palavrinha, ele já preenche o e-mail com aquela informação que você pré-salvou. Vamos voltar aqui para o manual, qual é a próxima etapa? Exatamente essa, adicionar um domínio mais e-mail remetente, observar apontamentos necessários. O que significa isso? Você vai adicionar os seus domínios aqui, ó, como eu tenho um print dos meus domínios na minha conta principal, eu estou mostrando aqui uma conta de teste para você ver como é
o processo do zero, né? Mas quando você adiciona o domínio, vai aparecer assim, ó, os domínios verificados, nós vamos fazer aqui na prática também, conecte e verifica o domínio. Então aqui é o momento que você vai conectar o domínio. Veja os domínios, vai aparecer provavelmente esse domínio da própria Builderall, que é o domínio interno da plataforma, deixa ele aqui, e você pode até clicar em habilitar SSL, porque é possível enviar e-mails usando esse domínio da Builderall, mas eu recomendo que você envie os e-mails através do seu próprio domínio. E como é que a gente faz esse processo? Muita gente trava nessa etapa aqui, mas na verdade é bem simples, nós vamos em cima em conectar o domínio, inclusive aparece aqui a orientação, selecione o domínio existente ou informe o domínio para conectá-lo vinculando a uma das suas empresas. Após isso, poderá cadastrar remetentes de envio profissionais verificados. Quais são os remetentes? É o contato, arroba domínio, suporte, arroba domínio, não é e-mail do Gmail, a campanha de e-mail marketing, automações, não se utiliza Gmail, você precisa ter um domínio próprio. Se por acaso você não sabe onde comprar um domínio, o que é um domínio, domínio.com.com.br, você pode comprar dentro da plataforma mesmo aqui, ó, nessa tela, comprar domínio, então você compra aqui nesse botão, ó, botão verde, comprar domínio, é só você vir aqui, pesquisa o domínio, depois vai para a tela de compra, registra ele, prontinho, tranquilo, compra por aqui. Ah, mas eu já tenho o domínio comprado, um site externo, existe BR, em qualquer lugar que já tenha o domínio comprado. Então vou te falar como é que faz para funcionar aqui na plataforma. Primeiro, vamos colocar o domínio. Digamos que o meu domínio aqui é leonardolopes.com, meu nome.com, apenas um exemplo, ok? Então digamos que esse é o domínio. Empresa Soluções Digitais, vamos clicar em salvar. Aí você se depara com essa tela, muita gente, não sei o que vou fazer. Essa tela você vai precisar configurar se o seu domínio estiver numa hospedagem externa fora da Builderall. Qualquer plataforma que não seja a Builderall, o domínio está lá funcionando e o domínio você quer que continue lá numa loja externa ou qualquer outro site externo que não é aqui na Builderall, porque a Builderall também tem hospedagem de site, né? Na ferramenta de site, aqui você consegue conectar domínio e o site funcionando por aqui, não vai ser necessário esses apontamentos. Então você vai lá onde é a sua hospedagem externa e simplesmente pede no suporte para saber onde colocar essas informações. Vai precisar fazer 3 apontamentos TXT, que é o tipo, e mais um apontamento CNAME, só isso, colocando a informação nome, colocando a informação valor. Depois que copiar e colar isso no site externo, simplesmente já vai estar tudo certo aqui. Detalhe que esse processo pode levar algumas horas ou levar até 48 horas, 2 dias. Então não se assuste se você acabar de fazer e não está funcionando, porque pode levar um tempinho. Não se preocupe com isso, é só esperar. Então vou fechar aqui, clicar em fechar, mas você também pode ir marcando, ó, você clicar aqui marcando, ó, todas essas etapas, parece que já está feito, até você não se perder, ó, já fiz essa, fiz a outra, vai marcando, marcou, pronto. E aí depois que está aqui 100%, significa que você já colocou, mas se você só marcar e não fizer os apontamentos, não vai funcionar, né? Isso aqui é apenas para você se guiar, já fez as etapas, ok? Fechou. Agora ele pediu para adicionar os e-mails remetentes. O que significa e-mails remetentes? É o contato, arroba domínio, que vai enviar as mensagens, contato, suporte, qualquer caixa de e-mail, arroba o seu domínio.com. E aonde que eu vou fazer essas caixas de e-mail? Existem apenas 2 possibilidades. Você pode criar essas caixas de e-mail dentro da Builderall também, aqui, ó, e-mail personalizado, você pode criar por aqui, se o seu site estiver aqui, ou no construtor de sites, né, que é essa primeira ferramenta, ou no WordPress. Caso o seu site não esteja dentro da plataforma e você não pretende fazê-lo por aqui, apenas usar o e-mail marketing, você vai fazer essas caixas de e-mail fora da Builderall. Ou então você pode fazer também as caixas de e-mail por aqui, mesmo o seu site fora, através de uns apontamentos específicos que você consegue ver aqui, ó, na central de ajuda, tem um passo a passo. Pesquisei aqui apenas e-mail profissional e apareceu, utilize apenas o e-mail profissional da Builderall. Aqui tem um passo a passo do que você precisa fazer para que o domínio, quando esteja externo, site externo, ainda assim seja possível colocá-lo funcionando dentro da plataforma, aqui na ferramenta de e-mail profissional, e-mail personalizado. Mas aí você segue esse passo a passo para conseguir fazer. Vou exemplificar aqui, ó, vamos lá no construtor de sites aqui, entrar na ferramenta de sites, conectar o domínio, que é a primeira etapa, inclusive aqui, ó, precisa entrar no construtor de sites e conectar em um site mesmo que em branco. Então nós vamos fazer isso, vamos aqui no construtor de sites, criar um novo site para o domínio aparecer ali. Só isso, você vem aqui, vamos conectar ele num site, pode ser um em branco mesmo. Agora não vou entrar em detalhes na construção de sites. Vamos descer aqui para baixo, opção de domínios, colocar leonardolopes.com. E pronto, ó, já está leonardolopes.com aqui dentro. Agora, se eu recarregar aquela tela, vai surgir aqui para mim leonardolopes.com, que é o domínio conectado no site. Então ele já está aqui. E é por aqui que você consegue fazer as caixas de e-mail, ó. Ver listas de e-mail, criar a sua caixa de e-mail profissional para conseguir usar dentro da ferramenta Mailboys. Então, se o seu site estiver aqui dentro da plataforma, conecta o domínio no site, tá aqui o domínio, comprou pela Builderall, já vai funcionar daqui algumas horas. Sempre que você faz alguma conexão, espera algumas horas, ou no máximo um dia, dois, e vai ficar tudo certo. Geralmente é questão de poucas horas, 1, 2 horas, fica tudo funcionando. Então, você conecta o domínio, espera um pouquinho. Se o domínio foi comprado fora da plataforma, ou seja, você não comprou por aqui, nesse botão de comprar domínio, você comprou o domínio em qualquer site, não dentro da Builderall, você comprou o domínio fora. Aí você vai pegar esses 2 name servers, né, esses 2 que estão aqui, e os IPs, se for necessário, e vai colocar lá onde você comprou. Então você vai lá no site que você comprou, seja no registro BR, GoDaddy, qualquer site,
faz copiar e colar nas configurações de domínio. Também, se você não encontrar lá, pergunta no suporte de onde está o domínio comprado, onde que faz o apontamento. Mas é simples, você vai nas configurações de domínio, procura name server e altera os dois, ok? Também, se tiver alguma dúvida, pode entrar em contato aqui com o suporte técnico da Bidraw. Tranquilo, essa parte de conexão. Então, o seu site está funcionando na Bidraw? Beleza, aí você pode criar aqui o seu e-mail profissional, ou mesmo que não esteja funcionando na plataforma, você vai fazer esses apontamentos, segundo aqui o tutorial, e vai conseguir também criar sua caixa de e-mail aqui, ó. Criar, aí vamos colocar, por exemplo, contato, vou botar uma senha, contato@leonardolopes.com, lembrando que é apenas um teste, coloquei uma senha, vou repetir ela novamente, a barra de progresso tem que estar em 100%, que é a segurança para a sua senha do e-mail, pronto, sucesso, adicionado com sucesso, tá aqui, você pode salvar até a senha, ok, agora nós já temos um web e-mail, aí para você acessar, você clica aqui em acessa o web e-mail, e pronto, aí você já vai conseguir acessar o seu web e-mail. Se aparecer essa tela, sua conexão não é particular, é porque ainda não está 100% funcionando aqui na plataforma, então é só você aguardar mais um tempo. Se fez os apontamentos aqui certinho, não se desespere, aguarde que isso vai funcionar automaticamente. Leva um tempo para o sistema colocar aqui o certificado de segurança, o SSL, no site, né? Que isso é muito importante. Todos os sites observam que tem cadeado de segurança, e quando não está ativo esse cadeado de segurança, aparece a mensagem de erro de privacidade. Então, ou seja, não está 100% segura as informações, por isso que dá esse alerta, é só você esperar, o sistema faz automático. Apenas se preocupe em conferir, claro, se você fez o apontamento certo, caso o domínio esteja fora, e se o site está aqui na Bidraw, está funcionando certinho, então é só aguardar mesmo. Beleza, então você criou aqui a caixa de e-mail, você vai entrar na caixa de e-mail e dentro do mailing box, você vai clicar assim, adicione. Então nós vamos adicionar a caixa de e-mail. Como é que a gente adiciona? Vamos botar o nome do remetente, digamos Leonardo, Leonardo Lopes, e vou escrever o contato, mesmo que eu crie lá, contato@leonardolopes. Maravilha? Então tá aqui, ó, contato@leonardolopes.com. Agora a gente clica em salvar, e o que vai acontecer? Vai chegar um link de verificação do e-mail do remetente. Aonde? Na caixa de e-mail que a gente acabou de criar. Então a gente precisa acessar aqui, espera tá funcionando certinho, para que você consiga validar o e-mail como seu, né? Aí ele vai ficar aqui, ó, verificado, depois que você fizer isso. Vamos clicar em salvar. Após você adicionar o domínio, vai ficar avisando assim, ó, não verificado, né? E depois ele fica verdinho verificado assim que as propagações ocorrerem corretamente. Então, quando você fizer os apontamentos, caso o domínio esteja externo e você faça esses apontamentos, vai funcionar. E se o domínio tá aqui na plataforma, mesmo assim, ainda leva um tempo até que o sistema reconheça que tá tudo ok. Então, leva um tempo para ativar aqui. Aí, depois de algumas horas, vai ficar certinho. E você pode também clicar aqui em habilitar SSL para ativar a criptografia de segurança aqui dentro do domínio. Enquanto não estiver verificado, você não pode usar o domínio nas campanhas de e-mail, não vai funcionar nas campanhas de e-mail. Mas eu posso prosseguir fazendo as configurações mesmo não estando verificado aqui, porque leva um tempo? Sim, você pode prosseguir para as outras etapas e nós vamos lá. Criação de listas agora é o mais importante, porque o e-mail marketing, para funcionar e automação também do WhatsApp, precisa ter as listas onde vai ficar armazenado todos os seus contatos. Claro, você pode criar diversas listas para o seu mesmo negócio ou até para empresas diferentes. Como assim empresas diferentes? A gente criou uma aqui, mas é possível no canto esquerdo vir em empresa e criar mais de uma empresa. Vai aparecer a nossa aqui, ó, soluções digitais. Porém, eu posso vir criar uma nova empresa, preencher aqui os dados da segunda, a terceira e fazendo várias, porque em cada lista de e-mail nós podemos selecionar a qual empresa pertence. Inclusive, marcar uma como principal ou não. Se tiver duas, vai aparecer um botão aqui de marcar como principal. Principal é a empresa padrão, que em todas as listas elas vão aparecer lá já selecionadas, mas você pode alterar entre outra empresa. Qual a diferença de ter várias empresas? Porque no rodapé dos e-mails sempre vai aparecer o endereço que tiver vinculado à empresa. Então aqui vai aparecer esse endereço quando selecionar a lista vinculada a essa empresa. Aí a empresa do outro cliente, então você cria aqui, coloca o endereço dele, endereço da empresa e assim vai, você pode criar quantas quiser, sem limites. Então nós vamos fazer as listas e dentro da lista é possível criar o formulário, que é onde vamos pegar os dados, nome, e-mail, telefone, para aparecer numa página de captura, por exemplo aqui, vamos usar esse como exemplo, então a captura, pegar esses dados, chama-se campos dentro da lista, então a lista ela tem os campos onde a gente pega as informações. É possível inclusive ter mais de um formulário dentro da mesma lista, para caso você queira captar em páginas diferentes, fazer testes pegando mais ou menos informações. Vamos ver isso na prática. E também muito importante definir a página obrigado, que é para onde o lead vai ser direcionado após ele se cadastrar. Então, no exemplo aqui, quando a pessoa se cadastra, ela vai ser direcionada para onde? É exatamente nessa parte de páginas de obrigado que nós precisamos definir para onde vai. Colocar aqui o link. Simples e prático. Agora, como é que a gente traz os contatos? A primeira maneira, você já viu, que é através de formulário, igual o exemplo que eu acabei de mostrar. Captando nome, e-mail, WhatsApp, quantas informações você quiser. Portando lista é a segunda maneira. É possível, se você já tem uma base de contatos, trazer uma lista para dentro do sistema, que é no botão de importar que aparece na lista, seleciona o arquivo CSV, tenha todos os dados Excel. Lembrando que esse recurso de importação costuma estar liberado somente no plano Premium, para você trazer lista. Nos outros planos pode captar, mas para fazer importação de lista é somente no plano Premium, ok? Agora, outra maneira também de trazer contatos é através de integração API Webhook. O que significa isso? É conectar com outros sistemas, por exemplo, Checkout, Hotmart, Eduz, Monetize ou qualquer sistema, CRM. Existe a conexão aqui no canto esquerdo
integração, aonde você vai cair nessa tela aqui, ó, para pegar uma chave de integração e também criar o webhook. O webhook é outra maneira de conexão com sistemas externos. Aí vai depender se você usa um sistema externo, o sistema externo vai te solicitar o webhook ou vai te solicitar uma chave de integração para que envie os dados, né, de lá para cá. E aí você configura nessa parte de integração. Beleza? Tranquilo também. É possível trazer através de outras ferramentas da própria Biderol. Aqui na plataforma tem várias ferramentas, você deve ter observado, né, que são várias ferramentas. Existem ferramentas onde também é coletado o e-mail. Por exemplo, chatbot, que é automação no Instagram, um robozinho de atendimento, né? Você consegue solicitar no direct para a pessoa digitar o nome, digitar o e-mail, digitar telefone e outras informações, automaticamente mandar essas informações para uma lista de e-mail. Ou o próprio checkout da Biderol, que pode fazer sim checkout de pagamento aqui dentro do sistema. Tem outros treinamentos que eu ensino na prática como fazer checkout de pagamento, venda de produtos digitais, loja. Se você tiver o produto aqui dentro na plataforma, também todos os compradores vão entrar na lista de clientes, né? E você consegue selecionar qual lista vai entrar os compradores. Ferramenta Booking, que é a ferramenta de calendário, né? Agendamento de clientes, reserva, eventos, enfim. Então, é uma ferramenta que também pega os dados, além de outras, como webinário. Existem dezenas de ferramentas na plataforma que coletam as informações do cliente e você consegue selecionar uma lista. Ferramenta de quiz é outra, um exemplo aqui, eu coloquei as principais. A última opção, também é possível cadastrar manual. Vocês na lista tem um botão de fazer o cadastro. Vamos ver na prática como é que funciona. Clica na tela de início para a gente chegar naquela primeira tela. Você observa que no canto esquerdo tem praticamente as mesmas opções aqui do meio. Então, tanto faz você vir aqui em listas no canto esquerdo ou aqui no meio em criar uma lista de inscritos. Botão de ver as listas, nesse botãozinho aqui. Conta de teste, não tem praticamente nada, mas já tinha umas listas de outros treinamentos que eu gravei. Faça então, duas listas, mas para você apenas vai estar a primeira, essa e-mail max list. E apenas vai estar essa lista aqui de exemplo que o sistema cria automático. Vamos criar uma do zero, clicando nesse botão, criar lista aqui em cima, criar lista, o botão azul, botar um nome, lista de contatos, apenas o exemplo mesmo para você saber como é que faz. Lista, contatos, landing page, captura de clientes, que vai colocar o nome para a referência do que se trata. Existem duas opções, single ou duplo opt-in. Para que serve? O simples é quando você quer captar o lead e mandar direto para a página final, a pessoa não precisa confirmar que o e-mail é válido, cadastrou, vai para a página de obrigado final e acabou. Se você quiser que a pessoa confirme o e-mail, ou seja, vai receber uma mensagem automática no e-mail, para ter que ir lá, clicar no link e verificar que o e-mail realmente é real. Tem gente que coloca, às vezes, o e-mail falso e você quer pegar os dados certos. Aí, lá nas páginas, né, ó, aqui no print das páginas de obrigado, tem também outro espaço, né, além da página de obrigado continuação, tem a página pendente. A pendente, justamente, é para quando você coloca em duplo opt-in. Aí a pessoa se inscreve, mas ainda não está, de fato, 100% inscrita. Ela precisa confirmar o e-mail. Muitas vezes, você já deve ter entrado em páginas de captura, landing pages, que quando você se cadastrou, pediu para ir lá no e-mail, vai lá no e-mail, confirma que você faz um cadastro no Facebook, em qualquer rede social, geralmente pede confirmação, banco, a maioria dos sistemas pede confirmação de e-mail, por quê? Porque é o jeito certo até de trabalhar. Mas em alguns casos, tem gente que se confunde com isso, pessoas de mais de idade, você não quer que o usuário vá lá no e-mail e tenha que confirmar. Cadastrou, só vai para a página de obrigado, que a gente chama página de obrigado, que é a próxima página, né? Pode botar simples opt-in, a única diferença vai ser essa. Uma breve descrição aí embaixo, eu vou colocar aqui leads, por exemplo, né? Só para uma descrição mesmo. E agora ativar essa chave. Essa chave é muito importante ativar. Se você quiser fazer automação de WhatsApp, caso seja apenas e-mail, não vai mandar mensagem no WhatsApp, então não precisa ter essa opção. Mas se for mandar mensagem no WhatsApp, ativa o item de mensagem instantânea. Agora, botão de salvar, maravilha, chegou na próxima tela, nós já estamos aqui. Observa no canto esquerdo que aparece, ó, empresa, ela está automaticamente vinculada à empresa Soluções Digitais. Se a gente tivesse dentro do sistema mais de uma empresa, que apareceria todas as outras empresas dentro do sistema, dentro do Mailbox. Então você pode trabalhar com listas para diferentes empresas separadas. É aqui que você seleciona, muito fácil. Observa também o remetente. Remetente é o e-mail profissional. contato@leonardolopes.com, que a gente acabou de adicionar, não está verificado, o domínio nem foi comprado, foi apenas um exemplo, mas assim que ele estiver certinho, verificado aqui, você vai poder escolher ele. É possível criar aqui a lista, prosseguir seguindo o vídeo, mas o único detalhe que você não vai poder fazer é exatamente aqui essa página. Depois você pode voltar aqui e alterar, e sempre que você quiser trocar, por exemplo, ah, agora eu quero botar outro e-mail para disparar minhas campanhas, você vem aqui na lista e seleciona outro e-mail, sem problema nenhum. O nome do remetente é muito importante, porque vai aparecer para as pessoas na hora que você enviar os e-mails, então pode botar o seu nome, o nome da empresa, é possível alterar. Resposta, quando a pessoa quiser responder o e-mail, para onde vai cair as mensagens? Pro mesmo? Se não colocar nada, vai cair pro mesmo. Ou você pode colocar um Gmail. Aí todos os disparos, as automações que você estiver fazendo, quando alguém responder, vai pro seu e-mail ao invés de seu profissional aqui, vai pro outro e-mail aí da sua preferência. Essas outras opções aqui, chaves, né? Quatro chaves. A primeira, e-mail de boas-vindas. Significa o e-mail que o sistema envia automático após o cadastro estar confirmado do lead. Se você habilitar essa opção, na parte aqui de e-mails tem mais um e-mail que pode fazer. Eu não costumo fazer por aqui porque eu prefiro criar lá no workflow ou na sequência, né? Então você viu que tem aqui, ó, a opção de workflow, que já vai essa etapa. Então depois que a pessoa entra na lista, eu
prefiro mandar os e-mails tudo por aqui do que esse e-mail de boas-vindas. Requerer aprovação, caso você queira aprovar manualmente, ou seja, além da pessoa ter que escrever, você não tem que ir lá aprovar. Geralmente não precisa, então vamos tirar. Habilitar CRM é outra ferramenta do Bidraw, muito interessante, que dá para fazer automações com base no acesso das páginas, inclusive as primeiras automações aqui do fluxo, o CRM abriu a página, recebeu pontos, é automações específicas do CRM linkado com as páginas de um funil de vendas, então usar um nível um pouquinho mais complexo, que tem um vídeo que eu detalho passo a passo, vou deixar próximo desse aqui também na descrição para você conseguir explorar melhor esse recurso CRM caso você queira fazer automações bem mais avançadas. Lista de classificação é outra estratégia, é uma estratégia de o seu lead indicar outros leads, quanto mais pessoas indicar, ele vai ganhar um prêmio, algo do tipo, não vou entrar agora em detalhes aqui porque não é extremamente importante. Vamos para outra etapa de formulário, só que antes de você clicar aqui, é importante atualizar, se fez alguma mudança aqui, então se atualiza, mas está o remetente não verificado, então voltar para o padrão da Bidraw, ok, pronto, atualizar, ele pede para atualizar todos os e-mails vinculados à lista, sim, vamos atualizar as mudanças todas, tudo atualizado. Vamos em formulários, aqui em formulários, observa que está e-mail, outra opção name, fone e fone prefixo, temos que organizar isso porque está em inglês, né? O padrão vem em inglês, vou trocar aqui onde está e-mail para ser o melhor e-mail, que é essa informação que vai aparecer lá na página de captura, então lembra que a gente tem a página de captura onde vai pegar os dados, então é exatamente essa informação que vai aparecer lá, se você for usar a lista sem captura, apenas para subir, ó, importar, nesse botão que eu estou passando aqui, onde a gente faz a importação de dados, se você for trazer uma importação de lista para cá, como eu mostrei aqui, é possível você trazer lista através da importação de contatos, então se você for importar uma lista, ao invés, né, de captar em formulário, nem precisa configurar ali os formulários, né, o nome para ficar em português, não precisa, ou se for usar através de webhook, também não tem necessidade. Agora, você vai colocar numa página de captura, sim, configura isso, mas não coloca jamais em valor padrão, porque valor padrão, se você colocar aqui, já vai vir pré-preenchido, e o correto é no label, o label é o que aparece na ajuda para a pessoa se inscrever aqui, ó, seu nome, o e-mail, vai aparecer assim, o label é isso, se colocar o valor padrão, já vai estar preenchido, a pessoa tem que apagar para escrever, então não é o ideal. No outro campo, que é o de nome, tira o name e vou escrever também seu nome, o nome completo, como você preferir, observa se colocou correto. Cada um desses campos tem a opção de colocar o obrigatório, eu costumo botar o obrigatório, vira essas duas chaves, para que o usuário não consiga enviar o formulário, clicar no botão de enviar, garantir o lugar ou enviar as informações, precisa realmente preencher todos os dados, então coloca precisa, o fone, ao invés de estar fone, vamos colocar mais bonitinho, né, DDD mais WhatsApp, se você quer enviar mensagem no WhatsApp, então precisa ser o WhatsApp e não um telefone qualquer, né, mas sim um telefone vinculado ao WhatsApp, também como obrigatório, ok, aqui é o prefixo do país, vamos selecionar Brasil, na busca é muito importante, você selecionar Brasil e sempre que for fazer automação somente para o Brasil não é necessário a pessoa selecionar no meio de todos os prefixos do mundo, deixa para selecionado Brasil e marca aqui que o campo vai ficar escondido, ou seja, ele não vai aparecer para as pessoas lá no formulário, vai aparecer somente o nome, e-mail e o telefone, sem aparecer a opção ali de prefixo, internamente o sistema já vai saber que é uma pessoa do Brasil. Agora, se você for anunciar para fora, para outros países, você pode escolher outro aqui, ou deixar que a pessoa escolha. Eu costumo colocar em cima, mas tanto faz, não vai afetar. O nome eu gosto de colocar também em cima. Agora, se, eu quero pegar mais informações, então a gente vem do lado, observa que tem vários tipos de campos que você pode pegar, outro campo de texto simples, que é um campo de mais outra pergunta, né? Tem vários formatos de texto, múltipla escolha, de marcar opção, né? Tem vários campos de selecionar data, tipos diferentes de opções que você pode coletar lá no formulário de captura, né? Aí adicionou um novo campo, vai ter que colocar aqui também o nome. Nos que já estão padrão, já vem, ó, com nome, fone, já vem aqui com o nome certinho. Mas um novo campo não vai vir, né? Então você coloca aí o nome, por exemplo, eu quero pedir o CPF para verificar se a pessoa está negativada ou não. E embaixo aqui, digite seu CPF. Essa é a informação que vai aparecer lá para ela digitar. Digite seu CPF. Aí, se você quer obrigatório ou não, e vamos clicar em atualizar, clica aqui em cima. Aí vai carregar, voltou na mesma tela, só que salvou o que a gente acabou de fazer. Agora sim, nós vamos em página de obrigado. Aqui é o momento de colocar o link da página de obrigado e também a página pendente, caso tenha uma página pendente, né? Então, nos sistemas de páginas, vamos entrar aqui no site, onde tem esse sistema aqui de captura, vamos entrar lá nele, que é esse, Lindona Spa. Ó, primeira página, segunda página e terceira página. Aqui é um sistema que tem três páginas. Vamos pegar primeiro o link da página pendente, copiar essa URL, que é a página que a pessoa vai ser direcionada após o cadastro. Tem os três passos, que é para confirmar o e-mail, né? Vamos botar aqui o link da página pendente, tirar esse HTTPS da frente. Não tá com domínio, por quê? Porque não conectei domínio nesse site, mas quando você conectar, vai estar aqui o seu domínio barra o nome da página. Sempre assim, você conecta o domínio no site aqui, ó. Conecta o domínio no canto esquerdo, como eu já mostrei aqui nesse vídeo mesmo. Se tiver tudo funcionando, aí vai ser o domínio barra pendente. Então, coloca o domínio primeiro, porque se você conectar depois, esse link vai mudar, não vai ser mais esse. Toda página tem uma URL, ó, aqui tá escrito pendente, se a gente for nas configurações da página, uma URL, se você mudar aqui, o link vai mudar lá, você tem que alterar lá, né, observa esse detalhe. Agora a página de obrigado, você também vai pegar aqui, ó,
que é a última página, ir para a página do website. Observa que não é para pegar o link, que eu já vi gente fazer isso, só copiar e pegar aqui em cima, não é para pegar o link do editor aqui, é quando você está editando a página, escrevendo os textos, na edição da página. Agora, para você pegar o URL do site, nos três pontinhos, ir para a página do site, você vai pegar aqui, né? Vamos colocar essa URL aqui, coloquei, ó, copiar, colar, observa, fecha o cadeado aqui também, coloca embaixo novamente o link, atualizar os campos automáticos, caso a pessoa esteja cadastrada e ela se cadastre uma próxima vez, vai direcionar para a mesma página, atualizar os campos automáticos. URL de cancelamento, se você quiser sair da lista, aí você pode mandar para uma página de despedida, aqui de atualização dos dados, colocar o mesmo link também, pode colocar aqui o mesmo, fecha o cadeado, vamos atualizar. Feita essa atualização, nós já podemos conferir que está certo, a página pendente e a página obrigada aqui, que é a página final, após ela confirmar o e-mail, né? A nossa lista, a gente observa que ela está em simples, né? Então vou botar duplo, já que eu coloquei ali página pendente, então vamos mudar para duplo, justamente para exigir essa confirmação. E o e-mail, onde que está esse e-mail que a pessoa vai receber? Aqui em páginas de e-mail, bem aqui em cima. As páginas não precisamos fazer nada, porque as páginas estão lá no consultor, aqui não mexe nada, não precisa. Vamos só em e-mail. Em e-mail sim, e-mail de confirmação de inscrição, aqui você precisa editar esse e-mail se a lista for duplo opt-in, exatamente, se você quiser que ela confirme o e-mail, então esse vai ser o e-mail, clica aqui em editar, esse é um e-mail muito importante, é o e-mail onde vai pedir para confirmar os dados que realmente o e-mail é válido, então ela só vai estar de fato na lista após ela confirmar aqui, após ela clicar no botão clique aqui, né? Vai receber esse e-mail, automaticamente o sistema direciona para aquela última página final, né? No caso aqui da estratégia, nós estamos oferecendo um cupom, né? Então quando ela confirmar o e-mail, que ela vai receber aqui o cupom de desconto, é uma estratégia de funil, né? A última página é a página onde ela recebe o presente que você está oferecendo para ela. Um e-mail de confirmação de inscrição, você pode botar, chegou o seu cupom, aqui está o seu cupom, confirma o e-mail, né? Chegou o seu cupom, ah, eu quero chamar aqui, olá, fulano, né? Então a gente pode chamar, sempre que você quiser chamar pelo nome, qualquer e-mail, presta atenção, em qualquer e-mail você vai colocar colchetes e vamos escrever a tag, qual vai ser a tag? Fname, que é a tag do nome, ok? Fname. Pronto, que aí você vai estar chamando pelo nome da pessoa. Isso aqui embaixo, caso não consiga acessar o link, tá? Isso tudo pode tirar, não tem problema. O clique aqui é importante deixar, porque esse é o comando que chama a página de obrigado, a página final. Preste atenção para você não se confundir, esse link tem que estar aqui. Mas não precisa ficar escrito clique aqui, você pode copiar, observe esse detalhe que também vai te ajudar bastante. Vamos no canto direito em botão, ó. Vem para cá, cola aqui em cima, não é o link direto da página obrigada, aqui tem que ser esse comando, exatamente assim, http://, ó, e esse comando, não pode ser o link direto da página obrigada, senão não vai funcionar, e aqui você vai dizer, ó, resgatar desconto, por exemplo, ou pegar e-book, e aqui é o que você quiser, cor do botão também você pode alterar, vamos colocar, digamos, verde, e aqui preto, ó. Então isso é possível de personalizar, inserir mais informações, caso você queira aqui no e-mail, ó, botar título, então a gente arrasta e solta e põe um título aqui, todos os itens, ó, vamos arrastar e soltar, pega, puxa, arrasta e põe pra cá, depois você escreve, dois blocos de imagem, se quiser, você vai montando o e-mail, né, o resto pode tirar, esse aqui não precisa, life name, escreve aqui sua copy, a imagem se quiser, você carrega aqui do computador, ó, você vai encaixar aqui dentro, por exemplo, vou puxar essa imagem, por ser uma imagem grande, que é a imagem aqui do próprio Mailboys, ele subiu pra cá, viu, tá aqui a imagem, então você pode botar a imagem dentro e-mail, é possível até colocar temporizadores, redes sociais, vários recursos, é só arrastar e soltar para cá e fazendo, trocar a cor de fundo, muita gente não sabe que tem isso, mas tem, é possível trocar essa cor que tá aqui no fundo, botar outra cor, qualquer que você quiser, aumentar o tamanho da largura, por exemplo, aqui é o tamanho padrão, mas pode aumentar o e-mail, diminuir, ó, ficar maior, né? É possível fazer essas personalizações, as cores dos textos também que tá preto, se quiser personalizar, conteúdo 1, conteúdo 2, conteúdo 3, todos os blocos de conteúdos que tem aqui dentro. Company name é o nome da sua empresa, se não quiser, você pode tirar aqui o company name, você bota aqui importante, confirmar seu e-mail no botão abaixo. Pronto, ela clicou, daqui vai para a página de obrigado final, na página onde ela vai receber o desconto. E aí, continua o funil depois com mensagem. Salvei, atualização bem sucedida, tá aqui, atualizar, fechou. Esse é o e-mail obrigatório para quando a lista dupla opt-in. O e-mail de boas-vindas é aquele opcional que você pode ativar ou não. Remoção de lista, sim, né? Se você colocar aqui, ó, quando ela quiser sair da lista, ela tem que confirmar que ela quer sair, então você faz um e-mail tentando resgatar. Realmente você vai querer sair da lista, aí vai ser o e-mail. Para ela sair, ela tem que confirmar aqui, né? Confirmar a saída dela. E-mail de aprovação, se eu requerer aprovação manual, mas geralmente isso não é utilizado. E-mail de boas-vindas é opcional, pode a pessoa se cadastrar. Também não costumo usar aqui, porque dá para fazer tudo lá no nosso fluxo ou na sequência. Já vamos falar dele, né? Porque é ali onde fica todas as automações de e-mail. Na parte de inscritos, onde vão aparecer os dados das pessoas que se inscreverem nessa lista. E lembra que eu falei que tem a opção de criar um novo inscrito? Aqui, você pode criar manualmente os inscritos da lista, adicionar aqui, consegue adicionar manualmente, inclusive até uma tag, uma marcação do seu lead, né, para depois você poder segmentar e enviar a campanha somente para quem tem uma tag específica, é possível adicionar aqui manual. E a função de importar é exatamente aquela que eu mostrei também, você pode subir uma lista, é só clicar aqui em enviar um arquivo, pegar um arquivo Excel, né, e aí você faz a importação. Se for uma lista grande, vai passar por análise, e aí depois de umas 24, 48 horas, o sistema vai analisar se aprova ou não, de acordo com as informações da procedência, né? Você não pode trazer uma lista aí comprada na internet, uma lista obtida de forma
forma irregular. Tem que ser uma lista sua mesmo, uma lista de clientes. Aí sim, você consegue trazer. No item notificações, é interessante se você quiser ser notificado no e-mail pessoal ou seu cliente quiser ser notificado, para não ficar toda hora vindo aqui, né? Você pode ser notificado a cada nova inscrição da lista aqui, no e-mail específico, a frequência, a cada preenchimento do formulário, ou somente quando o primeiro formulário for preenchido. Enfim, ser notificado, chegar os dados, né, de cada pessoa que entrou na lista lá no seu e-mail ou até no Telegram. Tem um bot da Bidraw no Telegram que você pode clicar, vai abrir essa tela. E aí você ativa esse bot que a Bidraw vai mandar sempre os novos inscritos direto no Telegram, ok? Então, da lista é isso, né? É, quando a lista estiver já evoluindo, estiver chegando os leads, vai aparecer aqui a evolução dos inscritos, está aumentando, quantidade de inscritos ontem, desinscritos, formulários, segmentos, vai aparecer aqui um monte de informações de um painel bem completo. Atualizar tudo, sair fora e pronto, já está a nossa lista aqui criada. Vamos então agora vincular essa lista dentro de uma página, lá dentro do site. A nossa lista está criada aqui, lista de contatos, vamos na página. No caso, a página de captura, o formulário ele está num pop-up, né? Observe que ele aparece aqui em cima. Então o pop-up está aqui no canto esquerdo desse site, pop-up, um formulário aqui dentro, clicar em editar, onde fica o campo de formulário de e-mail dentro da página. Se você estiver fazendo a página do zero, você vai adicionar elementos e é possível pegar o elemento de e-mail marketing. Ó, vem aqui, ó, formulário de e-mail marketing, arrasta e solta para dentro da tela, né? Se você ainda não fez a página, arrasta e solta aqui para cá, elemento de e-mail marketing. Vai aparecer, ó, para selecionar qual lista você quer vincular. Eu selecionei, salvar, pronto, ó, já está vinculado aqui a lista de e-mail, né? Então colocamos aqui a lista, apesar de já ter outra aqui, ó. Temos outra aqui, vamos selecionar, definir lista, mesma coisa, salvar, pronto, apareceu seu nome, melhor e-mail, WhatsApp. E nesse outro apareceu duas vezes seu nome, por quê? Porque tem aqui, ó, mostrar nome, então a gente tira, fica certinho. O que está escrito Get Instant Access é na parte de título. Título a gente altera aqui essa informação. Vamos excluir, centralizar, subir aqui um pouco o texto, essa organização da página, né? Então, como ficou um pouco maior, nós vamos fazer isso aqui, ó. Pronto, preenche aqui para receber 25% de desconto. Ok, já está vinculado. Quando qualquer pessoa se cadastrar aqui, automaticamente vai para a próxima página, depois já recebe aquele e-mail de confirmação e aí chega na página de obrigado. Tudo automaticamente, né? Só isso. Colocou aqui, já está linkado. Clicar na casinha para sair, salvar e sair. Pronto, já está ok. A gente pode, inclusive, clicar em republicar para as mudanças entrar no ar. E nós vamos fazer um teste entrando aqui, de fato, na página. Quero meu cupom de desconto, vou preencher Leonardo, pegar um e-mail temporário, testar se realmente tá funcionando, se tá chegando a mensagem de e-mail, né? Nós vamos pegar aqui, ó, cadastrar esse e-mail, número de WhatsApp, CPF, CPF qualquer aqui, eu quero o meu cupom. Então tô fazendo o cadastro, né? E aí o sistema vai direcionar para aquela página pendente, que é a página definida nas configurações que a gente acabou de fazer. Chegou para cá, ó, seu cupom de 1% está quase pronto. Nisso, lá na lista de e-mail, se a gente entrar aqui, ó, ainda tá zero contato. Vamos recarregar a tela, já vai aparecer um contato, né? Porque o lead acabou de se cadastrar. Ficou muito tempo, a ferramenta deslogou aqui, porque eu tô muito tempo logado. Vai entrar de novo, tá na ferramenta. Se acontecer isso contigo, ver se tá muito tempo aberto na tela, ele sai, aí você entra novamente aqui, veja as suas listas, observa que já tem um contato, ó, lista contato, já tem um aqui. Podemos ir no cantinho, tanto em atualizar ou direto em inscritos, e aparece, ó, não confirmado, porque a pessoa ainda não confirmou. Vamos abrir o e-mail, no caso esse e-mail chegou aqui, ó, remetente padrão, chegou seu cupom, né, porque não tá no domínio profissional, então chegou no domínio da Bidraw. Tá aqui a cor, olá Leonardo, confirmar seu e-mail no botão veja e abraço. Beleza, resgatar o seu cupom, agora automaticamente o sistema vai direcionar para onde? Para a página de obrigado. Funcionou certinho, somente isso, já tá o lead na lista. Então agora tava não confirmado, se eu clicar aqui, voltar para lá, observa que ele já entrou como confirmado, significa que já tá certo. Cadê o número de telefone, o nome da pessoa? Não aparece tudo aqui. Ele aparece aqui no cantinho, ó. Atualizar. E nós temos aqui ele, o nome, o DD mais o WhatsApp, o prefixo já está selecionado no Brasil, o CPF da pessoa, todas as informações que você coletou lá no formulário. Então tá tudo certo, conectado a lista com a página, ou você trouxe o contato através de importação, pela API, seja como for, né? Você conectou com o sistema externo aqui, integrações. O que importa é que tá chegando leads dentro da lista e você quer começar a trabalhar com eles. Podemos vir aqui em e-mails, ó, todos os e-mails, fazer o famoso regular broadcast, que é um envio em massa, né? Então a gente vem aqui, ó, criar e-mail e programar um e-mail regular podcast para toda essa base. Como é que é esse e-mail? Esse e-mail a gente bota aqui, ó, envio em massa, um e-mail que vai disparar em massa para toda a base. Regular broadcast, seleciona a lista, então nós podemos selecionar essa lista de contatos, digamos, vamos fazer uma oferta, um disparo, escolher a condição, e a condição, ó, tem várias condições aqui que é possível fazer. Pegar inscritos, né, data de confirmação, ou seja, eu quero mandar e-mail só para os mais quentes, antes do dia tal, por exemplo, antes do dia 23 de junho, porém, depois do dia, né, a gente pega aqui inscritos, data de confirmação, né, pessoas que entraram depois do dia 1, então se eu vou pegar pessoas do dia 1 ao dia 23, cara, eu mandar e-mail somente para quem entrou na lista dentro desse mês, do dia 1 ao dia 23, essa é a condição. Eu posso botar outras condições, e ou é uma das duas coisas, tanto ele já vai mandar um e-mail, e tem que estar as duas condições. Mas outra
condição. Por exemplo, ah, eu quero mandar aqui para quem já abriu um outro e-mail, para quem não clicou. Existem diversas possibilidades aqui que você pode fazer de condicionais, inclusive se está num determinado fluxo, sorteio, né? Tem a função de sorteio para quem venceu ou não venceu no sorteio, é uma função dentro daqui também da ferramenta de e-mail. É, filtrar por tags, que são marcações, né? Dentro do contato, onde que você vai adicionar o tag? Pode adicionar manual, pode adicionar através de uma integração com o checkout externo, por exemplo, Hotmart. Eu tenho um treinamento que eu entro em detalhes como fazer recuperação de vendas, separar leads e compradores, boletos, tudo isso, né? Então é possível separar por tags, por pontuação de score. Lembra que cada abertura de e-mails era uma pontuação? No comecinho aqui das configurações do e-mail marketing, mostrei que a abertura é 50, clique 100. Então você pode mandar um e-mail para quem tem uma pontuação maior que ou igual a uma pontuação específica, que é quem já está abrindo mais e-mails, está mais engajado, né? É, aqui são os filtros. Em todo tipo de e-mail você pode fazer esse tipo. Lembrando que esse que a gente está fazendo aqui é o e-mail regular podcast, que é um e-mail em massa, para um dia e horário específico para toda a sua base. Então vamos colocar aqui, por exemplo, oferta, né? Só um exemplo. E escrever o assunto do e-mail aqui é igual, né? Na outra tela que a gente estava lá. Então tudo que é e-mail é da mesma forma. E você pode, ó, selecionar aqui o nome da pessoa, botar fname, né? Sempre a tag do campo, né? Todo campo tem uma tag, do nome é fname lá no formulário. Então a gente chama pelo nome dessa maneira. Se quiser chamar pelo telefone, bota entre colchetes fone e por aí vai. Agora clica em salvar, né? Confere antes se tá aqui no e-mail certo. Não, você pode selecionar o e-mail remetente, no caso esse não tá verificado. Por isso que é importante seguir as etapas desde o início. Para que o e-mail realmente funcione, é importante que esteja, ó, com o domínio aqui, o seu próprio domínio, ok? Aí você consegue mandar com o domínio próprio. Vai até funcionar sem o domínio próprio, mas vai chegar assim, ó, mandando mailbox. O correto é botar o seu domínio, né? Maravilha, nós vamos prosseguir aqui, salvar agora. Lembra que eu falei que isso é um e-mail que a gente programa um dia em horário específico? Então a gente vai botar aqui no horário específico, dia 30 de junho, por exemplo, em dia 3. É um horário específico, dia e horário específico. O teste envia para você testar, bota o seu próprio e-mail aqui para fazer um teste, ok? Ele tá dizendo que de acordo com o fuso horário, eu tô gravando aqui o vídeo 23, às 6 e 5 da manhã, e aí tá dizendo que eu tô no horário de São Paulo, né? Que o envio vai começar em 7 dias. Ele tá contando daqui até o dia 30 quantos dias tem, né? E quando vai começar esse envio para você nos conferir. Porque se você não tiver configurado corretamente aqui o país, você pode querer enviar e-mails num horário e cair outro, né? Ele vai obedecer o horário da conta. Por isso que nas primeiras etapas eu ensinei a configurar a conta. Todas as etapas são sequenciais, é importante não pular etapas desse vídeo para realmente tudo dar certo. Então vamos lá, salvar e ativar, ok? E ele vai ficar aqui envio pendente, normal. Por quê? Porque não chegou o dia para disparar, então ele vai ficar envio pendente. Existem vários tipos de situações. Pode estar em rascunho que você não terminou de fazer o e-mail. Ali no caso eu terminei, né? É, e coloquei para ativar, e colocar só salvar, sem ativar, estaria em rascunho. Envio pendente, tá aguardando o envio, tem outras condições. Enviado, que já enviou, enviando, tá enviando naquele momento, processando, tá ainda processando os e-mails. No momento exato que vai enviar o e-mail, ele fica por alguns instantes processando, né? Por uns segundos ali, então ele vai ficar aqui aparecendo processando. Em pausa, se você tá pausado, se você parou. Bloqueado é caso você tenha botado dentro do e-mail algum conteúdo que não é correto, não é lícito, ou o sistema bloqueou por alguma palavra ali, né? Existem também os filtros pro tipo de e-mail. Esse é o regular broadcast, sequência, campanha, filtrar por empresa. Você pode ver os e-mails relacionados à empresa de soluções digitais, e-mails relacionados a uma determinada lista, ou pesquisar pelo nome, que é os filtros de busca que você pode fazer. Para se organizar, vou tirar aqui os filtros, né? Ações, é possível fazer ações em massa, né? Ativar, duplicar, alterar remetente, fazer outras configurações aqui em massa. Então esse é o primeiro, que é o e-mail de regular broadcast. O segundo, que é de sequência, eu não costumo fazer por aqui, porque tem a opção de sequência. Então melhor você não fazer por aqui. Eu vou te mostrar onde é o correto. E campanha também costumo fazer por aqui, porque para funcionar tem que estar lá no fluxo. Então aqui eu recomendo você só fazer um envio em massa mesmo. E se quiser fazer envio em massa no WhatsApp, é aqui, ó, em mensagem instantânea. Eu quero mandar disparado em massa no WhatsApp. Então você vai vir nessa opção, criar mensagem instantânea, como eu já tinha mostrado antes brevemente. Aqui você vai selecionar o regular broadcast, aplicativo WhatsApp, selecionar a data e o horário, ativar, colocar o nome, escrever o conteúdo, também pode chamar pelo nome da pessoa. O áudio file, que é o arquivo de áudio, se você quiser enviar no privado, pode enviar áudio sim, é só gravar pelo celular, né, e baixar depois o áudio gravado do próprio WhatsApp, que está no formato certo, para enviar. E também aplica o filtro segmento mesmo, que eu acabei de mostrar, né, que aplica no e-mail, também pode aplicar aqui no WhatsApp os filtros segmento, salvar, e a mensagem vai ser enviada. Ah, mas onde que ela vai ser enviada? Tem até um aviso aqui, você precisa manter o dispositivo conectado no Bidraw Zap, que é outra ferramenta, você consegue acessar por aqui, acessar o Bidraw Zap. Clicando nesse botão, ele vai abrir a ferramenta do Bidraw Zap, e aqui você, ó, verificar a autenticação, pronto, é ler o QR Code que vai aparecer no meio da tela, ler o QR Code aqui, né, igual você conecta o WhatsApp web, e maravilha, deixa o número conectado, todas as mensagens de lá vão programar aqui. E existem outras funções também que você pode fazer, por exemplo, disparar em massa por aqui, colocar os números, escrever uma mensagem, construir funil de mensagem do WhatsApp para responder automático quando alguém vem, ó, querendo mais informações sobre o atendimento do site. É possível fazer outros recursos por aqui, não vou agora entrar em muitos detalhes, né, porque senão ainda vai ficar horas e horas, e recursos praticamente sem fim. Além do WhatsApp, tem o SMS é outra ferramenta que
SnapDraw, que aí você vincula com o Twilio, né? Se você quiser enviar SMS, vem acessar SMS, vai chegar nessa outra ferramenta e aí você vai logar na plataforma BDRAW. Pronto, chegou aqui, ó, no SMS. Aí você precisa fazer algumas configurações, tem os tutoriais. Clica aqui em tutoriais, você vai entender como fazer aqui as configurações do SMS, ok? Ainda aqui em mensagem instantânea, além dessa opção, tem o autorespond, que é o semelhante à sequência, que vai começar a disparar a partir da entrada numa lista, né? O intervalo de minutos ou de horas, você pode fazer assim. E também tem uma automação. A automação funciona lá no fluxo, eu prefiro fazer direto por lá, né? Porque aqui, se colocar aqui não vincular lá, não vai funcionar. Vamos em e-mail, sequência de e-mails, criar sequência, escolhe o nome da sequência. Existem dois tipos de sequência: sequência padrão sequência mesmo, sequência padrão campanha. Padrão campanha, você já sabe, né? No início aqui do nosso treinamento, eu expliquei a diferença. Campanha, por isso você tá lá no workflow, beleza? Então, se você criar no modo campanha, para fazer funcionar, precisa vincular depois lá no fluxo, né? Por aqui eu recomendo você fazer a sequência normal mesmo. Lista principal, qual vai ser a lista, né? Vai aparecer todas as listas contadas. Pronto, nós estamos abrindo aqui uma sequência de e-mail, clicando no botão de atualizar. E agora tem o primeiro e-mail. O primeiro e-mail tá para 0 minutos. A gente vem aqui, ó, em atualizar, escolhe a lista, tá já escolhida já, né? Fio de segmento poderia fazer, salvar o mesmo processo. Observa aqui que o editor é exatamente o mesmo. Então, vou botar e-mail 1 da sequência, escrever o assunto, também pode chamar pelo nome. Vamos prosseguir aqui para não me alongar muito. Salvar o tempo de intervalo. Aí você pode colocar em minutos, pode colocar em horas ou em dias, baseado na entrada, na assinatura. Isso pode ser baseado na entrada, ou se quer colocar para ser 8 horas do próximo dia. Pode colocar, quero enviar somente às 8 horas do próximo dia, depois que a pessoa entrou na lista. E vai ativar a partir do dia 23, que é quando eu estou gravando esse vídeo, ou a partir de uma data específica, enfim. Lembrando que a sequência ela vai ativar para novas pessoas que estão entrando na lista. Caso você queira enviar para quem já está na lista, é melhor usar o regular broadcast, ou ativar essa opção que vai enviar para quem já está lá. Todo mundo que está lá vai receber, né? Se você tiver essa opção aqui, todos que estão na lista vão receber. Aí beleza, você configura aqui, no caso, um minuto depois a pessoa entrar na lista, tá aqui o primeiro e-mail. Aí você pode fazer o segundo, duplicando aqui, ou então assinar uma nova campanha, enfim. Tem um botão de visão geral, para que esse botão? Em todos os e-mails você vai conseguir ver a estatística, como é que tá a abertura aqui dos e-mails, os envios, a quantidade de envios, a abertura, aparece o IP da pessoa, a ausência do usuário, a máquina que ela abriu, os cliques, mouse e saída da lista, tudo vai aparecer aqui, isso que é os relatórios, né, de e-mail match. Um detalhe importante, toda sequência de e-mail precisa pelo menos ter 3 e-mails para funcionar. Se você botar apenas um ou dois, faça os e-mails lá pelo workflow e não por aqui, né? Aqui precisa ter pelo menos 3 e-mails para o sistema enviar. Agora lá no workflow você coloca a quantidade que quiser. Outro ponto aqui interessante também é os modelos de e-mails. Modelos de e-mail é para você criar um modelo de e-mail, né? Um modelo que você vai usar em vários tipos de campanha. Então você deixa pré-criado aqui um modelo, ó. Existe até uns modelos pré-prontos aqui que você pode importar, salvar ele e depois usar em alguma campanha. Então vou pegar esse modelo aqui, ó. E aí você pode botar qual é a categoria desse modelo aqui, ó. Business and Finances, modelo 1, ou o nome que você quiser. Vamos salvar. E agora nós temos o modelo 1. Aí quando você quiser enviar, você vem aqui, ó, começar a enviar, seleciona se é um e-mail regular broadcast, se é uma sequência. Então daqui você pode jogar dentro de uma sequência de e-mail ou criar uma mensagem de e-mail que vai ser utilizada lá no fluxo. Aí você cria por aqui e no fluxo você vai conseguir puxar o e-mail já criado, né? Então digamos que eu vou botar aqui, ó, modelo 1 fluxo, né? Que esse vai ser o e-mail para usar lá no fluxo. Seleciona a opção campanha, vai vir para cá, puxa, usar o conteúdo do modelo. Assunto e-mail 1. Importante você editar as informações, mas não vou editar, vamos só salvar. E não deixa salvar porque tem lore Y, né? Tirei o lore Y, salvar, agora já vai deixar passar e observa que não tem nada aqui para programar. Por quê? Porque esse e-mail só funciona vinculado no fluxo. E aonde nós vamos lá? Salvar e ativar. Pronto, tá lá. Usar o e-mail. Ele vai aparecer aqui em e-mails, todos os e-mails, né? Vai estar aparecendo aqui. Todos e-mail com o status de enviando, vai aparecer aqui tanto na sequência apareceu e o de campanha. Então temos 3 e-mails: regular broadcast, sequência e campanha. Esse alerta que tá dizendo aqui é porque, ó, você ainda pode enviar campanha usando o remetente padrão, mas o recomendado é ter o domínio próprio, ok? Justamente porque o domínio não tá verificado, a gente não selecionou o domínio próprio. Vamos agora para a nossa última etapa aqui, que é a parte de workflow, onde fica a central de todas as automações. E aqui pode fazer fluxos grandes, ó. Clicamos a veio direto para essa tela. Essas primeiras opções são opções ligadas ao CRM. Vai ter um treinamento aqui abaixo desse. Se você quiser entender mais a fundo como fazer automações com base em abertura de páginas, essas amarelinhas aqui, coisa pobre, né? Uma cor assim diferenciada para você saber que é automações do CRM, da própria BDRAW. CRM aqui da plataforma, automações de páginas, funil, bem mais avançados. Essas outras opções aqui são gatilhos que pode acionar o fluxo. As outras opções é com base em abertura, cliques, sorteios. O padrão que a gente utiliza é inscrito em. Então a pessoa se inscreveu numa lista, vai começar a receber mensagem. Mas pode ser também clique no link, ó. Essa que eu tô passando mouse. Clique no link. Algum e-mail que eu já enviei que tem um link lá dentro, é possível fazer uma automação, um fluxo específico para quem clicar nesse link, ou para quem abriu um determinado e-mail. A partir do momento que ele abriu, recebeu a mensagem, para quem participou
sorteio, porque tem uma função de sorteio aqui dentro também do Mailbox. Sorteio ganhou, participou, venceu, não venceu, recebeu um determinado e-mail, só de a pessoa ter recebido, começar uma automação, recebeu uma determinada tag. Onde é que a gente vai botar essas tags? Calma, vamos pelo básico, inscrito em, ó, vamos botar a lista de contatos, qualquer lista e qualquer contato vai receber essa mensagem, vamos botar a lista de contatos específica, aquela lista que a gente criou. E se tiver mais de um formulário, você pode segmentar em formulários diferentes, lá na lista, criar dois ou mais formulários, né, e aí é possível segmentar em formulários diferentes. Vamos, para não complicar muito, salvar aqui. Beleza, inscrito na lista, entrou no fluxo e agora nós vamos mandar e-mail. Olha como é simples, clicamos nesse botão de mais, esse botão de mais que tem aqui. E aí nós vamos selecionar o que fazer, né? Então a gente tem a opção de campanha e mensagem do WhatsApp. Mas não é só essa dúvida, tem várias outras aqui, adicionar uma tag. Então eu quero marcar o usuário que ele veio no primeiro lançamento, por exemplo. Então eu vou botar aqui a data, lançamento, digamos que você faz estratégia de lançamento. Qualquer marcação que você queira fazer aqui. Lançamento, vamos botar a data aqui, junho 2023. Pronto, para saber que esse lead foi do lançamento de 2023, para ficar registrado no sistema, você consegue ver depois a quantidade de leads por tags, né? É possível sim. Tag, vou adicionar essa tag. Então o lead, ele chegou na lista, vai ter essa tag, a pessoa não vai ver, isso é internamente no sistema, e vamos mandar uma mensagem de e-mail para ele. Enviar uma campanha de e-mail, e observa que aqui tem um botão de mais, um novo e-mail. Também tem um botão de selecionar, se clicar aqui em cima, você pode selecionar aquele e-mail. Lembra que a gente criou o modelo, usar próprio por fluxo? Então tá aqui, ó. Temos a opção de filtrar por segmentos específicos, né? Por tag, por abertura. Ó, todos os e-mails vão aparecer, todos os e-mails, mensagem do WhatsApp, esses filtros que você pode aplicar condições, como eu expliquei anteriormente. Vamos clicar aqui em salvar. Então, aqui nós estamos dizendo para o sistema que todo mundo que entrar na lista vai estar no fluxo, vai receber a tag e vai também receber essa campanha modelo 1 fluxo. Agora, eu posso adicionar aqui no mais um intervalo de tempo, digamos, nós vamos colocar aqui um intervalo de tempo ou outra mensagem do WhatsApp seguida, não tem problema, é só para você ver como é que o fluxo vai seguindo. Então, vou botar aqui um intervalo mínimo de 10 minutos, observa isso, mínimo 10 minutos e 30 dias, se você colocar fora dessa regra, não vai funcionar. Coloca aqui 10 minutos, caso você queira colocar um intervalo menor que 10 minutos, faça lá pela sequência de e-mail, por isso tem a função da sequência de e-mail, ou então você pode colocar sem intervalo de tempo nenhum. Vamos unidade de tempo, 10 minutos, que é o mínimo, e o máximo de 30 dias. Aí vamos para a próxima mensagem, digamos que agora depois de 10 minutos vai a mensagem de WhatsApp, ó, mensagem instantânea. Aí aqui você clicou, não aparece nenhuma, por quê? Porque aquela mensagem lá de regular broadcast, mensagem de disparo em massa, não vai aparecer aqui, mesmo se você criar ali não vai aparecer, só se criar na função de automação, né, função de automação aparece aqui. Vou lá no botão de mais, ó, e aqui a gente seleciona a mesma lista, observa que tem que selecionar a mesma lista, não pode confundir, colocar o nome, marcar o aplicativo WhatsApp, mesma coisa, ativar, escrever a mensagem de WhatsApp aqui, normal. Então vamos botar aqui envio Zap, né? Envio Zap. Tem um olá, também pode chamar pelo nome da pessoa, fname, entre colchetes, ok? Chamando pelo nome, aí escreve, pode botar emoji, negrito, né? Se for botar negrito no WhatsApp, escrever o asterisco na frente da palavra e o asterisco no final, que ele vai ficar negrito. E agora a gente clica em salvar, pronto, já tá aqui, ó. Envio Zap, automação, se vê que tá funcionando, salva. Prontinho, então nós vamos fazendo assim o fluxo. Pode acrescentar muita coisa, observe todas as automações que são possíveis de fazer aqui, ó. Mover, a partir de um determinado momento você quer mover ele para outra lista, então você pode jogar ele para outra lista. Ó, a partir daqui, o inscrito não estará mais na lista que vem entrar no fluxo, e portanto algumas automações não serão executadas, ou seja, se moveu. Na outra lista vai ter outro fluxo, é possível criar vários fluxos aqui, né? E a criatividade vai longe. Então eu quero mover para essa lista aqui. Então a partir desse momento eu estou movendo para essa outra lista, então acabou. Observe que nem tem aqui opção de mais, porque ele terminou, né? Terminou aqui o funil, não ia continuar mais. Digamos que não é isso que eu quero fazer. Então vamos lá, vou botar o mais de novo. E aí eu quero agora fazer o seguinte: copiar apenas. Copiar não vai sair. Então copiar vai continuar aqui, ó. Copiaremos o inscrito da lista que entrou no fluxo de trabalho para a lista que aponta abaixo. Então o sistema vai copiar para essa outra. E aí beleza, então digamos que eu copiei para essa funil mini curso de marketing digital, uma outra lista ali. O lead, ele continua na lista que ele está, só que ele vai ser jogado também na outra lista. Dessa forma o fluxo todo vai continuando. Então no botão de mais existem várias opções. Por exemplo, nós temos divisão de fluxo. Se você quiser fazer agora segmentos para quem abriu, para quem não abriu, e dividir em condições A e condições B, você pode botar aqui um filtro segmento, ó, filtro segmento agora para quem abriu outro e-mail. Então nós vamos pegar aqui e-mails, aberturas, qual e-mail? Essa abertura aqui, modelo um fluxo. E o caminho B, né? O caminho B vai ser para quem não abriu. Então vou botar aqui não aberto, qual e-mail? O e-mail também do modelo fluxo 1. Fazendo esse filtro, vai seguir perna direita e perna esquerda, só que para um lado vai ser para quem a partir do momento que abriu e o outro lado para quem não abriu, ok? Ideal é que você coloque um intervalo de tempo em cima para ele fazer essa análise, né? Porque você acabou de enviar aqui, ó. Tá esperando 10 minutos, vai vir essa, depois vai copiar para outra lista e já vai analisar se abriu ou se não abriu. A maioria não vai ter aberto 10 minutos, então todo mundo vai pro lado que não abriu, né? Então assim, você analise a estratégia. Eu vou deixar
deixar um intervalo de tempo então antes desse divisão de fluxo, né? Você pode botar antes aqui um intervalo de tempo de um dia, de dois dias, e depois a divisão para saber quem abriu vai para um lado, quem não abriu vai para o outro. É importante entender a lógica, porque eu já vi muita gente se confundindo por questão de lógica. E aí bota direto aqui e aí todo mundo vai para o lado B. 10 minutos é um tempo muito pouco, ninguém nunca vai ter aberto. Então por isso que é importante entender o treinamento completo. Vamos fechar esse aqui, ó. Se excluir, ó. Tem mais outras opções que nós podemos fazer. Agendar um dia horário específico da semana, ou remover de uma lista. O lead entrou nessa lista, eu quero remover de outra. Digamos que essa lista de compradores, retirar da outra lista que é só dos leads, dos prospectos. Então, você pode fazer isso automaticamente aqui. Adicionar pontuação de score ou adicionar uma nova tag, a gente já fez, né? Todas essas opções vão ser feitas exatamente aqui. Bem simples. Pode fechar o fluxo ou até mover para outro. Não tem outro para mover, mas você pode criar um fluxo grande e para não ficar tão grande um, você move para outro no meio do caminho. Vamos fechar aqui o fluxo. Vamos colocar aqui, ó, fluxo 1. Bem fácil, ó. Salvar, atualizar. E pronto, nós temos o fluxo 1. Agora podemos abrir outro. Então, digamos, vamos abrir outro. E esse outro vai começar a abrir o e-mail. Aqui, no caso, pode ser até e-mail de sequência, porque não é que está enviando e-mail por aqui. O e-mail foi enviado lá na sequência ou no envio em massa. Então, você programou um disparo em massa. E para quem abrir aquele disparo em massa, quero mandar um WhatsApp. E é possível? É possível. Você seleciona aqui a condição de abertura. É bem versátil. E vamos na ação. E a gente pode colocar aqui, ó, mensagem instantânea. Por exemplo, escolher qual mensagem, se já tiver uma aqui, né? Ou adicionar uma nova e prontinho. Então, a gente vai fazer uma mensagem no WhatsApp, ser disparada para quem, né? Para quem tiver aberto aquele e-mail. E você coloca outro nome. Então, pode ter vários fluxos envolvendo diversas listas. É só observar o gatilho e ação, se faz sentido, a lógica, né? Tem várias outras opções, inclusive até compartilhar entre contas Builderall, né? Trabalhar em equipe distribuindo leads para outra conta Builderall. Então, pode copiar para uma lista externa. E abaixo, lista ID externa para distribuir. Então, é possível distribuir para uma outra lista. Toda lista de e-mail tem um ID, né? Isso é um pouquinho mais avançado. Mas na lista de e-mail, você pode observar que tem um ID. É possível você distribuir leads para outra conta Builderall. Mas eu não preciso fazer isso. Eu preciso enviar para outro sistema os dados, para um CRM externo. Então, você vem aqui em Webhook, vai colocar o Webhook e a outra empresa vai te passar. Então, é possível daqui enviar dados para outro lugar. Assim como é possível receber dados através do item integração, também é possível você enviar dados usando a função de um webhook, ok? Então é assim, você vai construindo aqui o fluxo, você pode ficar gigante, não tem problema nenhum que vai tudo funcionar, observa a lógica do funil. A mais, faça o seguinte, por exemplo, aqui no início do fluxo, pegar dois gatilhos, ó, saiu para cá, eu vou botar uma perna direita, não faça perna direita, só faz perna direita usando divisão de fluxo, não faça perna direita assim, por exemplo, ó, vou botar uma mensagem aqui de WhatsApp, só de exemplo, ó, colocando duas ações, não faça assim, ó, duas ações sendo no mesmo local, porque o sistema não vai saber se vai para cá ou se vai para lá, né? Porque não é divisão de fluxo. Divisão de fluxo sim é para isso. Agora aqui no meio do fluxo é um erro comum, não coloque. É sempre assim, ó, um após o outro, intervalo de tempo, intervalo de horário, né? Então pode botar para um dia específico, agendar uma hora, né? Então você pode agendar para próximo horário, próximas 8 horas da manhã, enviar outro e-mail. É possível, não só intervalo de horas seguidas, pode botar para as próximas 8 horas. Então a pessoa entrou, digamos, de noite. Você não vai enviar ali 2 horas depois, que vai ser mais de madrugada, enfim, um horário não apropriado. Então você pode programar para enviar às 8 horas da manhã do próximo dia. Se ela tiver entrado 6 horas da manhã, 8 horas já vai receber. Se ela tiver entrado ali no final do dia ou qualquer horário que já passou das 8, nas próximas 8 horas da manhã, no próximo dia, que ela vai receber a mensagem ali, o que tiver na frente, né? Então, salvar. Aí agora agendar para a hora das 8 horas, as próximas 8 horas, né? E vai receber um outro e-mail, vai acontecer outra ação específica, enfim, tudo isso aqui são ações que você pode fazer. Sempre o sistema vai atualizando, vai ser até mais outras ações, já tem muitas aqui para você trabalhar de verdade, ok? Atualizou, pronto. Pode conferir também as automações aqui, em automações, todas as etapas, escrito em, observa, detalhado. Não faça isso aqui com pressa, às vezes você está querendo configurar uma coisa e na verdade está configurando outra. Entenda a lógica por trás do sistema para você configurar certinho aqui, ó. Espera de tempo, enviar mensagem, WhatsApp, agendar horário, então você entenda cada uma das etapas que está sendo feitas. O workflow é isso, você pode explorar à vontade. A função de sorteio é aqui, ó, em sorteio de prêmios. Sorteio é super fácil de fazer, você pode inclusive usar ali as funções de sorteio aqui no fluxo, criar um sorteio, né? Você escolhe aqui o nome do sorteio, né? Então, o nome mesmo, a lista, qual vai ser a lista de contatos, ok, quantidade de vencedores, vamos botar aqui um, ó. Bem fácil, fazer um sorteio aqui dentro do Mailboys, Santos de Iguais, e aí vamos salvar, não vamos realizar o sorteio. Tá aqui o nome do sorteio, Leonardo, não vamos realizar ainda o sorteio. Quando você quiser realizar, e vai aqui em realizar sorteio e vai escolher uma pessoa. E aí você pode criar um workflow para mandar uma mensagem no WhatsApp exatamente para quem ganhou o sorteio. Começa aqui o fluxo, nós vamos pegar aqui, ó, sorteio participou ou sorteio venceu. Se você participou, todo mundo que participou já vai receber a mensagem. Mas o ideal é para quem venceu, né? Para quem venceu ou para quem perdeu. Para quem venceu, qual o sorteio? Leonardo. Sorteio Leonardo vai receber uma mensagem específica de WhatsApp dando os parabéns, né? Então você pode botar uma mensagem específica para quem ganhou o sorteio, para quem não ganhou, tem um fluxo para cada um. Enfim, é possível fazer também essa função, porque
pouco a gente conhece, mas é bem interessante. Se você tá falando aqui no final, desafio uma sacada boa e trouxe os negócios que sorteio traz muita gente. Gerenciador de tags, aqui são as tags, né, que assim que você for colocando dentro dos fluxos, né, vão aparecer. Então lembra que eu adicionei a tag lançamentos 1 em 2003? Aqui tá a tag, tá escrito 0, porque não tem nenhum inscrito ainda com essa tag. A partir do momento que tiver, vai aparecer. Tem uma outra tag aqui chamada Max Funnel, que tem um inscrito, né, então é possível você ver todas as suas tags, todos os seus leads organizados por tags, por cada lançamento, ter um controle legal. Também na hora de enviar os e-mails, né, nos filtros de campanha, você pode filtrar para quem tem uma determinada tag, mandar mensagem só para quem tem aquela tag, por aí vai. Começar, inclusive, até um fluxo só para quem recebeu a tag em determinado momento. Então, o fluxo é muito versátil aqui. As automações de workflow, você observa que centenas de possibilidades de você começar um fluxo. Olha a opção aqui da tag, ó, recebeu uma tag, vai começar um fluxo, né? Em outro fluxo, você assinou a tag e esse aqui vai ser disparado porque a tag entrou lá no lead. A tag pode vir através de um fluxo, pode vir por uma ferramenta externa, como Hotmart, checkout externo, ou você adicionar a tag no lead também. Pega uma marcação do contato e vai fazer disparar aqui uma ação específica, né? Inclusive, você também pode usar os gatilhos do CRM, né? Vai dar um vídeo aqui embaixo detalhando sobre as automações CRM, ok? Foi um vídeo super completo, um passo a passo para vocês. Espero que vocês tenham entendido tudo como funciona. Se ficou alguma dúvida, pode estar nos comentários. Deu um baita trabalho para analisar esse vídeo, gravar aqui, editar super completo para que você destrave e consiga utilizar de fato o Mailboys da forma correta. Porque eu vejo muita gente não conhecendo o potencial dessa ferramenta e uma das principais da WeDraw, por isso que eu resolvi fazer esse vídeo completo para que realmente não fique nenhuma dúvida aqui sobre o e-mail marketing. Mas caso não tenha ficado, deixa aí nos comentários que eu tenho o prazer de te responder, ok? Meu forte abraço, desejo muito sucesso e como sempre te vejo, te encontro no próximo vídeo. Até lá!